Com licença. Aí, lugar de vende pan com bolsas. E no final da bolsa há um hilo de metal. Ao redor do metal há plástico. Redos. Embrulha. Do lado lá. Embrulha. Embrulha. Mas a pergunta é se pode abrir no Shabbat e pode ser abrir no Shabbat. Há duas opiniões. Há alguns que podem dizer. Porque ele diz que é igual como hilo. Se não ser, pode ser hilo de dois hilos. Ser hilo grande, mais grosso. Também aqui pode, está proibido. Então, a opinião que se permite é esse assunto não ser nunca nosso fijo. É sempre fazê-lo assim para temporal. Provar, cerrar e abrir. Ele diz que é igual como porta, porque não é boné. Quando você cerrar a porta, você abre a porta. Também aqui é igual, é somente forma de uso. Não é coisa de fazer coisa nova. Somente usa abrir e cerrar. Essa alahá, essa maioria dos poskim permite. Então, não há problema, pode permitir. Abrir e será. Tudo é que há um deve fazê-lo quando quer vender nas tiendas grandes de trajes e todos, ele põe um plástico de põe-lo dentro de um olho de la final desse plástico e quando você meter depois não pode sacar. Não pode abrir. Porque está lá os dientes do plástico quando entrar, depois não pode sacar. Usa este para coisas de querer sem saber se está seguro de nadie não jogou com este novo abriu. Para saber se esse becerro tem 7 dias, ou tem 6 dias, usa este também. A forma de usar para muita coisa. Este pode. Cerrá-lo em Shabbat e pode abri-lo em Shabbat ou não? Cincho. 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 Ah, ok, como uma vez aqui. Muito bem. Como você diz, explica tudo o que quer dizer. Não sei como explicarlo. É um. Como um platinito aqui que se mete. Se hace como una pulsera y ya queda agarrado y ya queda que, como los que ponen en las maletas cuando uno va al muy al, bien, la maleta está bien ahí. Es para no poderlo abrir, hay que romperlo. Sí, solamente abrir es romper. Ahorita hay posquín de Gerande, está prohibido. Pero hay mucho posquín, yo pienso igual como la mayoría, de permitido. Este no es kosher, no es amará. Es otra forma. Usted hizo una forma de dos cosas. Puede estar junto o no puede sacar. No es kosher. No es aquí ninguna. Usted no amarró nada. Entonces, esta cosa puede usarlo. Si una persona necesita usarlo en Shabbat, ponerlo en Shabbat. Puede ponerlo en Shabbat y cerrar así dos cosas que él quiere quedar. Cerrados. Aunque sea que haya quedado cerrados 100 años, puede usarlo. Permanente. Sí, no solamente por una semana. Aquí no hay más humano, seguro no más humano. Que eso se cae más de 7 días. Pero ahorita en este caso, aunque sea 100 años, puede estar de esta forma, no hay problema. No, este es, no es la forma como de coser y meter. La mayoría de los posquim, entre ellos tenemos Rabinísimo Carlis. ואל צחו על מוטיבו כדוד יחוד לנועס כושר ואי מוצו יצטרה מוצו פוסקים כדי סד וסעה כמידידו אבריל לשבת לא פודריה? כן, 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 עשו אותה כל זאת שפועל לעבור לשבת לא פודה אבריל, קורטר, שבת